Bancada Fretilin hato agradece ba kompanyia avião aero Dili nebe hatu duona identidade bandeira Timor-Leste wang hiratungi aeroporto internasional Nicolau Lobatu. Avião comercial aero Dili nebe ho marca Airbus A320 tung iha aeroporto internasional Presidente Nicolau Lobatu Kumoro Dili iha tuku 8:05 oras Timor-Leste ho bandeira Timor-Leste iha segunda-feira lorong 20 fulang marsu tinange. Durante plenária terça-feira semana, deputado bancada Fretilin, Favião de Oliveira congratula, no fo agradece bot, ba empresário Timoruan nebe sosa ona avião ne, hodi facilita Timoruan sirani atividade. Senhor Lourenço Oliveira, nebe que consegue duni, lore avião aéreo Dili Timor-Leste, e hoje inaugura. E dane hatudu kata ko identidade Timor-Leste nia. Bandeira Timor, piloto Timor-Leste, e most aeromoça os Timor-Leste. Também é orgulho boa tida para o povo Timor-Leste toma e most para o governo Timor-Leste. E para o setor privado na vez que consegue reunir. Contribui para o desenvolvimento e a parte aeronia. Primeiro, enquanto presidente companhia Aero Dili, Nudarmos Naimba Aero Dili, Lourenço de Oliveira informa, tempo ona cria oportunidade de emprego ba Timoruan Sira, no haturu ba nação selu, katak Timoruan Mosbele. Além de ne, chefe Estado José Ramos Horta promete se halo promulgação ba decreto-lei, conaba apoio empresa Aero Dili, ba inhira governo iha duni iniciativa, atu halo hodi incentiva ka apoio empresa Aero Dili, para halo atividade iha área aviação civil, atu facilita Timor-Leste sira bareliur no lori turista mai Timor-Leste. Reportagem Melda Fátima, Televisão Timor Post. Janela Informação, ba Emma Rotu. Atu heta informasaun atual diakliu keta haluha hane hambutaun subscribe like halo komentariu nafahe tutang ba media sosial hotu.